Então, eu me chamo Júnior de Paiva, assim como disse, tenho 32 anos, moro em Goiânia. Eu nasci em Palmeiras, Goiás, com poucos dias de vida eu vim pra cá. E aí eu só pinto em Goiânia, mas já pintei em outros picos também. Eu prefiro pintar no meu bairro, porque eu acho que a arte tem que ser feita no meu bairro. Ela tem que começar no seu bairro. Mas já pintei outros 300 mil setores por aí de Goiânia. Então, eu acho que eu sou um artista visual, mas grafiteiro, consigo trabalhar as duas vertentes, tanto quanto na tela, tanto quanto outros suportes também na parede. Então, no grafite, Basquiat, Banksy, Pobel, Doke, Blue, Van Gogh, Cezanne, Basquiat. Deixa eu ver, tá faltando. O da Pop Art é quem? É, o Andy Warhol. Então, ele. Pô, eu fiz um curso de grafite pela Secretaria de Infância e Juventude no ano de 2000. E eu fiz esse curso com o Iowa, o Wes, o Binet. Eu acho que também tava o Iog nesse curso. E quem aplicou esse curso foi o Testa, se não me engano. E um outro grafiteiro que eu não lembro. E de lá pra cá, isso foi no ano de 2000, então de lá pra cá são 15 anos trabalhando com grafite. E então, o que eu tinha falado, em relação ao preconceito sempre existe, porque a minha escola de trabalho, ela não é inspirada totalmente na Nova Iorquina nem na Paulista. E aí você sai da mesmice. E eu saí um pouco de lá, eu vim para a Europeia. Trabalhando mais o desenho, trabalhando um pouco mais as letras, o stencil, o lamb, sticker e qualquer pichação e qualquer outra coisa que dá para trabalhar. O preconceito sempre existiu, existe até hoje, porque tem cara que fala que meu trabalho não é grafite, achando que tem que trabalhar só letras. E o que acontece? Por ouvir rock, não ser tipo, pertencer à cena de rap. Apesar de em certos bangs e organizar bangs de rap, mas por essa vertente sempre houve esse preconceito. Em relação ao trabalho também, que ele nunca ficou totalmente na mesma escola que a Goiana, né? Então, sempre houve esse preconceito em relação ao meu trabalho, e não só ao meu trabalho, em relação aos outros artistas também que fogem dessa vertente. Eu acredito que fugir dessa vertente, você sai da mesmice também. Você sai você destoa um pouco do que tá rolando, né? Claro que tem muita gente que não vai com a minha cara, isso é óbvio. Tem muita gente que não gosta do seu trabalho, é óbvio. Mas tem gente que consegue admirar, então, o trabalho. E isso dá um respaldo bom, significativo. Tinha que trabalhar de Wild, a Bomb, a Throw Up, a Caligrafite, a Stencil, a Lamb. Então é polivalente, não fica só numa coisa só. Mas o que me admira mesmo são duas vertentes. Três, na verdade, o stencil, o desenho mesmo, letra independente se ela tem a vertente pichação ou se ela tem a outra vertente, se ela tem um outro estilo de letra. Então, a letra não define o que você é ou o estilo que você trabalha. A letra te dá uma liberdade de você trabalhar o que você quiser, legível ou ilegível. Hoje você vive do grafite? Não. Não, basicamente não, porque para você viver do grafite hoje em dia em Goiânia é muito complicado. Há pouca valorização, apesar de que a mídia coloca muita valorização, mas a gente tem vários exemplos aí que poucas pessoas vivem do grafite. Se viver, tem uma ou outra, duas profissões por detrás. Então não cai na mesma, não. Porque quase ninguém acha que vai existir grafite ali. Meu bairro é um lugar que eu gosto de pintar, é o bairro Goiá. Pela questão de trazer o grafite para dentro da periferia mesmo. Que o grafite ele é para periferia, ele é para rua. Se acha que está levando, meu pensamento, se acha que está levando o grafite para um lado que ele tem que ocupar o museu, sim, ele conquistou esse espaço, mas não acredito que ele foi feito para rua, para ser inserido na rua mesmo. Didi! Tomara que tenha gravado.
Quatro? Só tem cinco? Não, gravou cinco ou só tem cinco? Só tem cinco. Ah, então falta... 5 minutos. Eu só tenho mais 5 minutos pra falar? Não, só tem cinco. Ah, tá, tá.